Maristela. Lançou um filtro que mostra com quem a gente se parece. Vamos ver. Ué. Aí cortou, né? Ué. Beleza, Gaules. Toma. Beleza, Gaules. Toma. Voadora Toma. Nele. Voadora nele. Eu vou dar na cabeça dele aqui, ó. Que é isso, Ryu? Tenta dar um meia-lua em alguma coisa, ver se tem um poder também. Igual Street Fighter, dá meia-lua em alguma coisa. Eu tô dando. Aí, eu falei? Toma. Que good. Caralho. Puta que pariu, quando eu fui... O que tá me batendo? Mano, que isso? O que aconteceu? Pra ajudar na meta, véi. Oh, guys! Pra começar naquele pique, véia. Caralho, velho! Pra ajudar aí, véia. Te amo. Mano! Boa noite, lindona. Véia mais cheirosa da Twitch. Mano, eu assustei muito agora, velho. Me deu um negócio ruim até, cara. Por que fazer isso, mano? Ah, teu conteúdo é foda. Live em falta. G. Nada, nada. 3. X. X, falei. X, falei, nossa. X, como eu falei, X. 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 Se falou X, o Liminha vai namorar tua irmã. Já chipe o casal Mariminha. Tá, merda, Mariminha. Não vai não, não vai não. Bom dia novamente. O Wesley é o Garcia de Parelheiros. Obrigado pelos Tibabei. Que Tibabei, velho. Obrigado pelos beats. Cara, sabe o que é isso aqui, Gal? O quê? Isso aqui é o Way Out, é o que eu tava jogando com o Lindinho. É o personagem do Lindinho e esse é o meu. Caralho, arrepiei, mané. Arrepiei, olha aqui. Caraca, que jogo cabuloso. Caralho, velho. É tipo uns easter eggs, né? De outros jogos que os caras devem ter feito. Ô, tô arrepiado. Porque, velho, se inspirou no jogo, tá ligado? Aqui, ó, deve ter mais aqui. Deu um cacto pra ela. O cacto, ela tem um significado que é o quê? O cacto, ele é fofo, mas ao mesmo tempo ele é esquisito. E ele não gosta muito de que fique passando a mão, de muito carinho. Por isso que ele tem espinho. Essa é a ideia do cacto, né? É verdade. E ela é tão fofa, esquisita. E ela é meio antissocial como eu. Por exemplo, ela não gosta de chorar. Ela é difícil de chorar, né? Ela não expressa sentimento. Ela tem um nível de uma pessoa ruim. E é assim que eu gosto. Eu gosto assim. Gosto de pessoa que não tem sentimento. E ela é assim. E eu também. Esse cabeludinho também tá muito... Calma aí, cara. Calma aí, cabeludinho. Ei. Nossa, que nervosa. Calma aí, cara. Chama a polícia que resolve isso aí, não é você não, dando, mexendo, jogando teu cabelo pro lado igual a Calypso, não. Calypso! Deixa eu chamar a polícia, cara. Puta, eu voltei demais. Agora não vai ver de novo. Agora já voltei. Não, que você tá negando? Por que você tá negando? Ah, já vou daqui, hein, gordão. Ó, eu fui. Nossa, tu fez merda, hein, cara? Fiz merda. Tu fez muita merda, hein, cara? Ah, não, cara! Aqui, ó. Volta. Voltou. Fuego.
Perdão. Bora. Melou ele e trilho. Melou e vamos pro trilho. Mas você... Não, morri, matou morri. Nós dois. Não, pra você, você tem que melar. Eu aguento lá. Você mela atrás, tá ligado? Ah, você tá pedindo. Ué. Vai melar atrás. Então. E depois eu vou. Não. Ué. Você mela atrás. E o pai tá... Muka LOL, sorriso perfeito, cara. Olha isso, mano. Com saudade aí de streamar na Twitch ao lado de vocês, lindas mulheres do cenário. E é isso. Beijo aí, tudo de bom pra você, pra sua família. Aproveita seu dia aí, você merece. Você é uma garota incrível e linda. E merece estar ao lado de um cara incrível e lindo como eu. Beijo aí, meu amor. Mano, o Muka é lunático, velho. Não, velho, esse cara vai descobrir, cara. Gênio desgraçado. Sim. O seu personagem faz parte de Counter-Strike? Ai, sim. Ai, não, não é possível. Não é possível isso, cara. Que é isso? Vou. Não sei o que é isso, mas eu vou. Vou sim. E aí, estou falando... Realização. Hoje vai ter festa no colchão. DJ Lucas Beats. Papo, papo. Ela roda a cidade inteira pra ficar comigo. Ela roda a cidade inteira pra ficar comigo. E eu só como você. E tô muito feliz. Acho da hora essas coisas, cara. Eu quero fazer parte desse tipo de facção. Sim.